tudo beleza? Bom, hoje eu vou fazer aqui uma slime. Eu já tô aqui com os ingredientes de hoje. No próximo vídeo de slime vai ter cola clear, água boricada e bicarbonato melhor, vai ter corante e assim vai melhorando. E a qualidade vai ser melhor, não vai ficar tremendo e não vai ser aqui o próximo vídeo. O próximo vídeo vai ser lá fora. O vídeo de hoje também vai ser lá fora. E hoje vai ter vídeo de Roblox. Talvez saia hoje. Bem, aqui eu tô com uma cola da Cascola, né? Cascola. Minha amiga chama de Cascola, mas é Cascola. E às vezes ela é muito boa pra fazer slime, quem sabe fazer. Não tô com uma água tão boa, água boricada. E é por isso que eu tô com 2 ativadores, se não funcionar esse. Então, bora começar? Bom, gente, olha, me desculpe como que vai estar. Mas eu vou ter que fazer aqui sim. Pegar aqui um potinho. Olha, pegar aqui a cascola, a cola branca. Abrir e botar uma boa quantidade. Olha, bote a quantidade que você ache bom e tem um lugar bom para guardar sua slime. E botar mais um pouquinho. Se você não mexer muito com as suas slimes, às vezes, ela pode ficar meio esquisita. Eu não tô com corante azul, porque eu já tenho uma slime azul. E não vou botar hoje fazer rosa. Hoje eu vou fazer vermelha, que eu nunca fiz. Vermelha, ou marrom, ou verde, ou amarelo. Vou fazer amarela, hoje vai ser a slime da... Vou fazer roxa. Casa que eu gosto muito da Julia Mine Grill e a Cris Mine Grill. Aí vai ser hoje e o próximo vai ser inspirado nela. Não, eu vou fazer de amarelo da Cris ou minha. E na próxima vou ter essência. Vou lá abrir rapidinho que tá muito dura. Já abri a cola tinta e tacar. Sai cola tinta da Cris. Tá um pouquinho fora. Nossa, se não dá certo. Gente, vou misturar agora. Parece mostarda. Passa na mão. Não taca no óculos. Deixa eu ver. Não tá sujo não. Agora vamos misturar. Olha que bonito. Gente, tem que misturar bastante. Como a Cris Mine gosta mais fortinho, mais clarinho às vezes. Hoje eu vou pegar um tom banana. Olha, esse tom meio pro ovo batido, mexido. Na hora que a sua mãe faz assim, mistura a gema, então, tá assim. Agora vamos ativar. Vou botar uma colher da minha misturinha.
Deu uma endurecidinha, como que vocês viram. Agora um pouco do bórax, água boricada. Uma colher de água boricada, bote em cima isso aqui. Deu um furinho. Gente, tomara que ative esse slime, senão eu vou ficar muito triste mesmo. E eu fico. Olha. Mais uma colher da minha mistura. Bórax, água boricada. Falo bórax, mas é água boricada. Então, ó, tá louco. Gente. Ai. Meu coraçãozinho tá amando a slime. Essa minha. Aí amanhã, gente, eu vou gravar numa festa, um tour para uma festinha que eu vou amanhã. Vou levar vocês. Vamos ver que sou isso ativa. Tô bem ativa. Nossa. Gente, tá dando ponto. Que ativador maravilhoso que eu fiz. Claro, é sabão em pó e sabão líquido que minha mãe deixou também. Eu vou guardar. Sou doida não. Botar uma água boricadinha, quase. Não falei bórax. Bota aqui. Um pouquinho, só um pouquinho. Tá bom? Tá quase. Vamos lá, dando endurecida. Ó, dá pra perceber que tá dando uma endurecida. Ai, muito feliz eu. Amanhã vai vir muita coisa pra mim de slime, se minha mãe conseguir ir comprar. Amanhã que eu pedi. Olha, quebrou a colher. Então vamos ter que misturar com a mão. Ai, que triste. Já pegar com a mão, sabendo a textura que tá. Gente, eu vou mexer, dar uma coisinha aqui rápida e voltar. Tô com creme aqui pra botar, que ela ficou meio dura. Mas tá bem clique, olha, gente. Aqui tá molhada, aí eu transferi pra cá. Não tá tão stick. Sim! Sai,